E os Açores receberam mais uma visita real. Neste caso foi a princesa Maria Gabriela de Saboia, a última filha do rei de Itália, que escolheu a ilha de São Miguel para comemorar os 80 anos de vida. A cerimónia comemorativa incluiu a plantação de uma árvore nos jardins José do Canto, em Ponta Delgada, uma tradição levada a cabo também pelo conde de Albuquerque, Dom Augusto de Ataíde. Para este ritual de aniversário foi escolhida uma espécie rara, neste caso um freio da Nova Zelândia, e o Açores hoje acompanhou também de perto esta visita real. Decorreu esta segunda-feira, no Jardim José do Canto, a plantação de uma pequena árvore da espécie Freixo da Nova Zelândia. Uma cerimónia repleta de significado. Assinalou o bicentenário do nascimento de José do Canto, figura destacada na historiografia açoriana, e teve como convidada especial Maria Gabriela de Saboia, filha do rei Humberto II, último monarca italiano. Temos hoje cá connosco a Sua Alteza Real, a princesa Maria Gabriela de Saboia, filha do último rei de Itália, Humberto II, e que nos dá a honra de visitar os Açores e também Ponta Delgada e a nossa casa. Como amiga da família e já celebrando uma amizade de longos anos, já entre várias gerações das nossas famílias, Sua Alteza dignou-se vir cá hoje plantar uma árvore rara da Nova Zelândia, e com esse plantio não só vem cimentar e solidificar as boas relações entre as famílias, mas também iniciar as celebrações levadas a cabo pela Fundação do Jardim José do Canto, as celebrações do bicentenário do nascimento do meu quarto avô José do Canto, que era, como se sabe, um grande amante das plantas, um grande cientista da botânica, e portanto foi esse um pouco o ato simbólico que aqui se passou. É uma árvore que é rara em Portugal, que penso que só é conhecida um exemplar aqui, ou dois, no Jardim José do Canto, e como a princesa também é uma amiga rara e uma visitante rara, nós entendemos que eram duas realidades que se podiam juntar para celebrar a memória do José do Canto. E, portanto, como tal, sempre numa ótica e numa senda de proteção do ambiente, da ecologia e da promoção do turismo natural de nossas terras, de nossos Açores, que são para nós fundamentais de desenvolver, numa ótica de energias limpas e de respeito dos espaços verdes. Portanto, também procura-se chamar a atenção para a economia verde e também para o turismo sustentável e ecológico com esta iniciativa, e que é uma bandeira, digamos, é defendida pela Fundação desde sempre. Eu queria ver as horas, porque morei muito tempo da minha vida em Portugal. Tinha 6 anos quando cheguei em Portugal, deixei quando tinha 18, depois cada ano voltava a ver o pai, que ficou aí até a morte. Então não conhecia as horas, e para o meu cumprimento já tive este prémio. E tenho a família um pouco portuguesa, porque a mãe da minha avó, que era Elizabeth de Belgique, mulher do rei Alberto, era Maria José de Bragança, filha de Dom Miguel. Sim. Temos bastante em comum. Sim. O seu pai, o rei Humberto II, que histórias é que ele contava dos Açores? Qual era a sua impressão dos Açores na altura? Eu tinha vindo para as Açores, gostava muito, mas eu era muito pequena quando ele foi aqui, era nos anos 56, 57. Mesmo lembro que eu estava entusiasmada, gostava muito. Eu disse, eu quero ir também, agora com a minha idade, cheguei e estou muito feliz de ver. Vou ver o vulcão, o lago, vou ver tudo, quero ver tudo. Vi o sol e era tão bonito, o Atlântico, adoro. É toda a minha infância, vivia em Cascais, entre a boca do inferno e um restaurante que se chamava Fim do Mundo. E esta era a casa do pai, Vila Itália. Não, tenho muito lembranças do... Tenho saudades, às vezes, de Portugal, com o sol, tão bonito. E uma característica que possa dizer dos portugueses? O pai, quando chegou aqui, gostou muito. Tínhamos toda a família, havia o conde de Barcelona, o pai do rei de Espanha, e o conde de Paris, havia o rei de Itália, havia o rei Carol. Então era uma comunidade ex-reis entre Estoril e Cascais e Sintra. E
tenho que reconhecer que Portugal foi sempre muito aberto, muito acolhente, como se diz. Quando houve a Revolução, eu disse ao pai, queres ir embora, porque era perigoso, não se sabe como acaba uma Revolução. Ele disse, não, já fui-me embora do meu país, este é o meu segundo país, não vou-me embora, fico aqui. Agora estou explorando e descobrindo esta ilha, mas há 9 ilhas aqui. Sim. Bom, é a primeira vez, espero voltar aqui. Esta realeza aceitou o convite de Dom Augusto de Ataíde, conde de Albuquerque, para comemorar os seus 80 anos cheios de vitalidade, de história e de interesses comuns, que se misturam com a história das cortes reais portuguesas.